Ai, ai, ai! Deixa eu dar um! Ai, tam! Tam! Lula, né? Vai dar! Ei! Para de ser! Já! Ela cachar! Cadê a Nagui? Você é um bolsinho, tá? Cadê a Calab? É um bolsinho! É um bolsinho, tá? Que te mostrame que? Isso foi lindo! Tu já mostrame que? Vai, barata! Ei! Tu já mostrame que? É um bolsinho, tá? Vai, barata! Onde você pode chamar a Magna? É um bolsinho, dos. Anis do Nae! Aí, Junet? Please begin it. Ai, vai, eu já juro, é de boa. Vai,